O Nicolas é goleiro do campo largo. Só pelo treino dá para ver que ele defende a meta. A primeira é não levar gol. E a segunda é manter o título de campeão piauiense de futsal. A gente está bem focado para o dia 30, que estamos fazendo uma boa preparação, já visando outras competições no nosso calendário, como a Taça Brasil, como a Copa do Nordeste. Então, eu creio que a gente está bem preparado para o dia 30. O Ailson também joga no campo largo e treina com o time no máximo 4 vezes por semana. É um desafio e tanto para manter o rendimento e ter bons resultados. Muito difícil a gente que conseguiu no ano passado o piauiense. A gente sabe que esse ano vai ter equipes mais qualificadas, mas a gente vem trabalhando muito forte nesses 2 meses. E eu garanto que a gente vai fazer uma boa campanha tanto no Piauiense como na Liga Nordeste e na Taça Brasil. E esses treinos todos são para a estreia do Campeonato Piauiense de Futsal, que vai ser agora nesse fim de semana, com o jogo do Campo Largo e dos Zebreus. E detalhe, todos os times estão com a mesma pontuação, mas o campeonato começa com esse jogo de estreia e muita vontade do Campo Largo de ser bicampeão piauiense de futsal. E é por isso que eles prometem ir com toda a garra. A gente sabe que é mais difícil, né, você se manter no topo. E a gente está se preparando forte, está trazendo novidades, tentando manter o que a gente fez de bom e evoluir cada vez mais. Acho que o futsal você tem que procurar sempre evoluir para poder tentar surpreender as outras equipes que já conhecem a forma do Campo Largo jogar. O time tá diferente da competição passada, que foi campeão. Tem mais reforços, jogadores novos e uma base formada. A gente está com o elenco completo, trouxemos aí o Igor, trouxemos o Rafa, trouxemos o Dibalo, o Alisson. Então são jogadores que vão chegar aí para fortalecer o nosso elenco, já que a gente tem duas competições também a nível nacional. E são jogadores novos, que têm uma projeção muito grande de futuro e é isso que o Campo Largo aposta. É um projeto a longo prazo. A gente já vem colhendo os frutos e a gente espera aí manter essa pegada e conquistar aí o bicampeonato piauiense. Estamos preparados para toda a competição e vamos ser campeão dessa competição aí. O mais difícil é o trabalho, manter o treino. É um pouco complicado, é chato, mas no final tem o reconhecimento e com fé em Deus vai ter o título.